Meu nome é Eric Rocha, sou cineasta brasileiro, faço filmes de ficção, de documentário. Morei 7 anos na América Latina, em vários países, e fui convidado para participar desse projeto sobre a evasão escolar no segundo grau na América Latina. Eu estou fazendo um filme aqui no Brasil, fui um dos diretores brasileiros convidados para fazer um curta-metragem de 10 minutos. E o tema que eu escolhi, o tema personagem que eu escolhi, se chama Igor, que fala sobre um jovem, que é o Igor, de 16 anos, um jovem que mora aqui na comunidade do Morro dos Prazeres, Santa Teresa, Rio de Janeiro. Descobri o Igor através de alguns amigos que me levaram a ele. O filme ele nasce muito da minha relação com ele também. Isso foi feito com uma equipe reduzida, de uma forma muito delicada, de uma forma intimista, né? De uma forma onde permanentemente a mise-en-scène, a ficção está se misturando com o documentário, com a improvisação, com a descoberta. O filme ele tem um roteiro, tem uma dramaturgia, mas também ele abre espaços para a realidade oxigenar. Talvez a maior revelação para mim desses encontros foi perceber a potência de um jovem como Igor. Essa energia toda, a criatividade, e para onde que vai essa energia e essa potência e essa imaginação toda. Perceber que a escola pública ela está perdendo isso. Não é só ela que está perdendo isso, a gente está perdendo isso também, a sociedade está perdendo isso. Acho que a gente vive num mundo de muita informação e pouca formação. Eu acho que a gente precisa realmente procurar desejar e projetar e construir uma escola que forme um ser humano, né? Que traga uma humanidade, né? Que traga as disciplinas, as matérias, mas também que possa trazer uma humanidade, um caráter lúdico, prazeroso, que possa integrar também atividades culturais, artísticas, de interação, né? De novas formas de linguagem. Reinventar a escola é o primeiro passo para te reinventar a sociedade. E talvez isso seja a coisa mais revolucionária a se pensar hoje, né? Acho que isso seria o coração de uma verdadeira revolução, mesmo, essa questão da educação. E de pensar que escola é essa. Porque eu sei que o mundo não é mar de rosas, que sonhei, então tenho que correr atrás. Apenas cansei de sonhar demais, a vida é curta pra quem não se faz capaz. E eu me...